Olá, Luciana Paixão, da Arquiteta por aqui, tudo bem? A Black November da A Arquiteta já está no ar e todos os meus cursos e pacotes estão com desconto de até 75%. Essa é a melhor oportunidade do ano para aprender Revit e ArchiCAD e não ficar de fora da obrigatoriedade do BIM já para 2021. Aprender a renderizar com fotorrealismo e criar animações de seus projetos utilizando V-Ray, Lumion, ESCAPE, Twinmotion e o D5 Render. Aprender tudo sobre projetos executivos, de interiores e gerenciamento de obras. Além de muitos outros cursos como MEP, Promob e instalações prediais. Enfim, são mais de 40 cursos e pacotes com o melhor custo-benefício do mercado. Lembrando, os cursos são 100% online, com acesso vitalício, certificados de conclusão e suporte tira dúvidas com os professores dos cursos. E tem mais 7 dias para você testar. Caso não goste dos nossos cursos, devolveremos 100% do seu investimento. Chegou a hora de tirar os projetos da gaveta e colocar os planos em prática. Bora começar 2021 com o pé direito? Adquira seu curso ou pacote preferido na Black November da Arquiteta e esteja preparado. Basta acessar o link em algum lugar desta tela e ir direto para a nossa loja. Então, te vejo lá. Tchau, tchau!